Nothing more for you. E eu continuo aqui, feijoada de inverno, novo local, novo estabelecimento aqui no Hangar da Bom Futuro. E eu tô aqui com ele, o grande Israel Novaes. Mostra o Vitinho ali. Mostra aí, não pode deixar de mostrar o Vitinho, grande parceiro das antigas. O Vitinho que, tipo assim, o tempo passa e ele continua sendo Vitinho. Né? Exatamente, não vai parecer Vitinho. Não fica o diminutivo sempre jovem. Zé Novaes, é um prazer ter você aqui em Cuiabá novamente. Hoje você aqui nesse grande show, grande evento, Festival de Inverno, que sempre é realizado em Chapada, mas este ano, 30 anos, o Elson Ramos com a sua equipe resolveu comemorar aqui no Hangar da Bom Futuro. Como é que tá a carreira do Israel Novaes? Fala aí pra quem tá assistindo o programa. Olha, eu sinceramente, é o melhor momento. Porque às vezes as pessoas confundem o melhor momento seu com o melhor momento do que as pessoas acham. Verdade. Né? Porque existe muita coisa que acontece externamente e o que acontece internamente. E o resumo de toda essa história é que hoje existe uma maturidade. Você sabe que todo artista que começa, por isso que eu olho com muito carinho e respeito os que estão começando. Por mais que você seja uma explosão no momento, sempre tem aquele negocinho, isso aí não vai durar, isso aí não vai passar, isso aí é modinha, né? E a música, ela se recicla, ela vai mudando, mas as misturas e quem teve a graça e a misericórdia de Deus de botar o pé no chão e mostrar o seu trabalho, está aí, né? E eu me sinto muito agraciado por Deus nisso, né? Em andar um Brasil inteiro, eu falo literalmente, todos os estados de andei da federação, pra você ter ideia, no Amazonas eu já andei mais de 13 municípios. Que bacana. Tem muitas pessoas que no Brasil não sabem que existe essa quantidade de municípios, só conhecem Manaus. E eu já rodei, inclusive esse mês agora eu tive no Amazonas mais um município, e ser reconhecido não só por uma música, mas várias músicas, né? Tem o Cara da Rocha, tem o Israel Novaes, e tem as músicas, né? Que é Volta Estourado, Você Merece Cachê, Dó de Rã. Então, assim, hoje é uma pergunta muito feita, como que isso aconteceu? Como que foi confeccionada essa marca? E a única explicação que a gente pode dar é o milagre divino. Porque eu falo sempre que se a gente pegasse todo esse formato e tentasse replicar ele, mesmo naquele momento, talvez não aconteceria. Então, eu sou muito grato a Deus. É o melhor momento da minha vida, da minha carreira. E a forma em que eu acredito, a minha fé, eu acredito que cada vez será melhor. Hoje o meu coração pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar, ainda brigou comigo. Não, e você hoje está do lado do cara aí que eu tenho muito carinho e admiração por ele, o Vitor. Não só por ele. Ouvido de ouro, né? De cristal, né? Quando com o trabalho que ele fez com o Cristiano Araújo, né, cara? Eu só falo, esses dias, Vitor, você tava falando, o Vitor tava gravando ali. Zé Neto e Cristiano veio aqui em Cuiabá. Olha só como que é a história do Cristiano Araújo comigo aqui em Cuiabá. E graças ao Vitor, realmente, que dirigia a carreira dele juntamente com o Elcio aqui. Ele fez uma aposta. Eu não sabia de nada, tava lá para entrevistar ele atrás. Olha só. Aí o Zé Neto falou assim, eu duvido, apostou com a esposa do Elcio. O pessoal que estava lá no camarim, João de Oliveira está aí para me entrevistar. Se ele não tocar no nome do Cristiano Araújo, eu troco de nome. Vamos apostar? Apostaram R$500. Esse dia eu acabei não tocando, porque eu já tinha pedido um depoimento para ele, que todo ano eu passo uma homenagem pro Cristiano. Na vez ele falou, pô, você deve perder a aposta, você é foda. O que foi, Zé? Você não tocou no nome do Cristiano Araújo. Então você está em boas mãos, convido te acompanhando aí, Israel. E como você acabou de você falou aí no início da entrevista. E é parabéns, viu, pelo respeito à memória de um grande artista, porque é uma coisa muito louca, o ser humano. Eu falo nós. Uhum. Às vezes a gente pode dar mais força na pessoa enquanto a pessoa está ali naquele momento trabalhando, aí você fica meio esperando o que vai acontecer da pessoa. Aí, tipo, o Cristiano, exemplo, chegou, né? Aí veio essa questão da morte, questão da morte, as pessoas abraçam aquela memória. Naquele momento. Naquele momento, mas depois dá uma esfriada. Sabe? É um pouco do ser humano, criticando pessoas. Mas alguém que continua levando essa mensagem, independente de ter, para ter familiar, né? Porque é outro sentimento, né? A gente carrega como pessoas próximas.
É, por exemplo, o Cristiano, ele sempre tá no meu show. Olha por quê? Simplesmente porque ele gravou uma música que é composição minha. Mente pra mim foi um momento muito importante. É sua Mente pra mim? É minha, do Bigaí e do Matheus Aleixo. E aqui em Cuiabá, eu tava lembrando e falei pros outros, foi aqui em Cuiabá que o Vitinho tava também, que eu fiz o convite pra esse DVD que ele gravou comigo. E se não fosse o Vitinho com o Elson Ramos, esse DVD não saía em Cuiabá. Viu quando eles reuniram no ditado popular? Vamos, eu lembro de toda a história. Pois é. Pode chamar ele, o Elson. Então assim, você vê, quando a história da pessoa, ela se torna eternizada pelo trabalho, e você sempre ressaltar isso, você está de parabéns. Mostra que você tem um respeito muito grande ao artista e um respeito também à sua história. Porque às vezes a nossa história, ela se confunde com a história do artista também. Verdade. Das pessoas que a gente está em volta, né? Que é a mesma história, né? Você me pede na cara que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, mas sempre te esqueça. Parabéns. E parabéns por você fazer homenagem para ele, cantar a música que é sua composição, Mente para mim, composição da Raul Novaes e outros parceiros dele. E às vezes não com formato de tristeza, mas com formato de memória, de falar. E a gente sente falta. Verdade. Né? A gente sente falta do entusiasmo, não com uma ideia de tristeza, porque foi realizada uma missão que ficou na nossa memória. É verdade. Então vamos rememorizar isso de forma positiva. Parabéns, né, para você, que você continue com essa humildade, simplicidade. Você falou no começo da entrevista, fazer sucesso é difícil. Manter é muito mais difícil ainda, não depende só de uma música, são várias. E você está realizando aí esse seu sonho, que você sonhou junto com a sua equipe, com a sua família. E pode ter certeza, como o Vitor mesmo sabe, toda vez que você estiver em Cuiabá, principalmente que vocês estão juntos aí, eu vou estar sempre aqui para poder bater um papo com muito você, obrigado. Fazer o pós-venda do seu show, que é mostrar para o meu público, a todo o estado de Mato Grosso, o seu show e como que você realmente está, a sua carreira. Eu acho que isso que é importante. Com certeza. Obrigado por me atender aí. Obrigado. Sucessão para você e um respeito muito grande ao seu público, à sua história. 21 anos o programa, verdade. 21 anos. Aí, ó. Já vi na Roda Gigante, lá em cima, aí no meio, baixar. É, você é um cara que deve... Deve no off aqui no Fuxica, que devem saber muita história, hein? Sei de muito. Depois vamos desligar, vamos começar. Israel Novaes, marcando presença na Feijoada de Inverno, 30 anos! Realização Ditado Popular, Ditado Produções, Elson Ramos, isso aqui. Rafael Minotauro também pode esquecer dele, hein? Pra você. Tamo junto. For you.